Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. Rebojada é bom, hein, mano? Eita, mato! Falei que hoje você batia seu recorde? Ah, não é. Ah, não. Mas vai chegar perto. Ó, a pancada desse aqui foi forte. Charutou as duas garateias. Oh, tá voador, sei. Ai, meu filho. Olha. Essa foi. Escapou a isca dentro do passarinho, malandro. Valeu, Marcião. Aê! O Marcião só pega na vermelha e branco. Ai, que graça. Deixa aqui. Beleza. Só pega da branca e vermelha. É, vamos comer um robalinho, né? Macho, deu 60 isso aí. Tamanho da bandeja. Estica ele na bandeja. Quase. Eu acho que deu 60 certinho. Beirando 60. Maior que o outro, mas não passou meu recorde aí. Rapaz, na hora que ele rebojou, eu falei, ah, velho, é grande, hein? Eu pensei que era grande pelo também. Pelo barulho. Thank you.
agora a qualquer lugar? Cara, na verdade era muito feio, velho. Oi, que menino. Oi, amor. O rebote não foi pequeno. Nossa senhora. Sai daqui, não vai perder minha bifriz não. E aí eu vou ter que comprar outro.